E aí, galera, tranquilo, bora pra mais um vídeo aqui no canal. E lembrando, se você não é inscrito, já clica no botão vermelho aqui, se inscreve e já deixa seu like pro YouTube reconhecer que você quer receber as notificações dos nossos vídeos aí diariamente. Dá uma olhada na descrição, que tem bastante informação importante. Vai lá no meu Instagram, que tá com o link aqui na descrição. Comenta lá em alguma foto, no meu Stories ou no Direct, falando qual teclado você acha que vai chegar aqui no canal muito em breve. Vamos ver quem que vai acertar. Eu conto muito com o feed de vocês. Então vai lá. Bora pro vídeo. Cara, o tema desse vídeo é isso mesmo. Erros que muitos de nós cometem ao tocar com banda. Cara, eu tô aprendendo isso ainda. Isso aí a gente aprende com o tempo. É claro que tem erros que eu ainda cometo, mas eu quero falar um pouco dos erros que eu já cometi e eu consegui arrumar isso aí. Primeira coisa, cara, que é o primordial, eu acho assim, para tocar com conjunto é a parte da batida. Da batida, cara. É um negócio assim que pega muito. Por quê? Um exemplo, a gente tá tocando uma música rápida e o violão tá. Claro que não tem como fazer a batida do violão aqui no teclado. Mas é mais ou menos isso. O violão tá. E eu tô fazendo isso no teclado também? Não vai, não tinha sentido o teclado fazer a mesma batida do violão. Eu poderia só fazer a marcação. Cara, a ideia da batida que principalmente que o violão faz é interessante sempre ficar ligado no violão, porque se o violão fizer batida, principalmente em músicas rápidas, fica ligado no teclado em músicas rápidas. Tem músicas que vão exigir efeito. Um exemplo é. Tem músicas que vão exigir um efeito, aquela música. Quero ver a glória, seu poder, a tua glória, inundando o meu ser. Então, músicas que vão exigir uma pegada mais interessante. Mas a maioria das músicas rápidas, principalmente de adoração, é o violão que segura. Então é legal o teclado só fazer marcação ou fazer dedilhados em cima disso. Cara, eu tô falando muito isso no meu curso de improviso. Cara, dá uma olhada na turma VIP, a gente vai abrir outra turma. Eu vou explicar isso em outro vídeo, mas tá aqui na descrição, já entra em contato. É muito bacana, cara, essa parte dedilhada em aplicações, em músicas rápidas, em músicas lentas. E é muito bacana, você tem que estar ligado para não fazer a mesma batida do violão. Essa é a primeira dica, não faça a mesma batida do violão, que não vai aparecer no teclado, beleza? Fica o conselho aí. Ou senão você vai matar com o cara do violão e vai misturar com o outro, vai embolar, pode até atrapalhar um outro. Outra ideia, cara, músicas lentas é música feita para teclado, beleza? Então é a hora de, digamos assim, de você brilhar, do teclado aparecer. Porque quando o volume tá todo mundo baixo, aí que o teclado aparece, cara. O teclado não é pra estar tá no volume lá altíssimo, entendeu? Então o teclado é um instrumento que só faz digamos assim, a cama de fundo, entendeu? Ó, nas músicas lentas, ó. Aí sim, aí inverte os papéis. O violão dedilha e o teclado que faz a base. Então fica essa dica aí. Músicas rápidas, deixa o violão fazer a base, deixa o violão de buiar lá. Faz efeito, cara. Principalmente músicas rápidas, a galera toca muito aqui. Cara, faz efeito, faz um. Um exemplo, na sequência. Faz efeito, faz arpejo, dedilhado, entendeu? Isso faz só a marcação do tempo, ó. Vai ficar mais interessante, vai aparecer mais o teclado. E fica essa dica aí pra vocês. Nas músicas lentas, aí já inverte os papéis. Aí você pode tocar do padrão que você toca, porque o violão vai ter que respeitar o seu lado, beleza? Fica essa dica, é uma dica bem simples que muita galera comete, cara, e acaba deixando de aparecer a essência original do teclado, entendeu? Então, o que era pro teclado contribuir para a harmonia ali de uma música, acaba prejudicando ou até mesmo nem aparecendo. Então é bacana prestar atenção nesse pequeno detalhe aí que ajuda bastante e muda totalmente a sonoridade de uma música. Beleza? Gostou do vídeo? Deixa o like, Deus abençoe, até o próximo vídeo, valeu!